gente, tudo bem? Iniciando mais um vídeo aqui do canal. Se você chegou agora e não me conhece, eu sou Lídia Pavelqueires e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Gente, acabei de tomar café e como vocês viram, o Josh foi passear com um cachorro e eu vou gravar um pouquinho aqui do meu dia e vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer hoje. Vou começar aqui com a organização do meu armário de produtos de limpeza. Gente, tem bastante coisa aqui embaixo, eu quero dar uma organizada, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Mas se você já gosta desse tipo de vídeo, não esquece de se inscrever aqui no canal, ativa o sininho das notificações pra você não perder mais os vídeos que acontecem por aqui. Compartilhe esse vídeo com seus amigos também e ajude a nossa família a crescer. Então vamos lá, gente, organizar e eu quero gravar um pouquinho de tudo isso pra vocês. Bora lá! Don't stop. Então, gente, começando aqui por esses produtos, né? Vou separando aqui tudo. Esses lenços Omo, né? Só tenho esse. Aí eu vou separar tudo, ó. Esse aqui eu nunca usei, esse aqui é o que eu tô usando. Aí eu vou separando, assim, desinfetante, multiuso, pra mim não abrir vários, sabe? Coisa de piso, ó, porcelanato, eu vou sempre separando tudo. Esse aqui tá quase no fim, clorativo. Mas desses produtos, assim, quando vão chegando ao fim, eu sempre gosto de guardar a embalagem vazia, porque eu faço algumas misturinhas, sabe? Então é bom pra poder reutilizar. E olha só como que ficou a organização do nosso armário, né, gente? Parece que tem bem menos produtos. Antes estava bem entulhado aqui, agora tá bem organizadinho. Vou mostrar um pouquinho mais em detalhes para vocês. Nessa parte aqui do fundo, eu coloquei os produtos para lavar roupa que eu não estou usando, porque eu já tenho sabão ali na lavanderia. E amaciante também, aqui eu deixei o desentupidor de pia, né? Aqui nesse cantinho eu deixei o limpa piso, desinfetante, né? Esse também é limpa piso, lá atrás tem um outro que é para laminado que eu não estou usando. Aqui ficaram todos os multiusos fechado. Aqui na frente tem esse mata mosquito, esse eu estou usando, eu coloquei ele para ali porque ele não cabe aqui por conta da pia. Aí eu coloquei ele pra ali, mas aqui atrás dele tem esses limpa superfície em spray, que também estão todos lacrados. Aqui tem o lisoforme, ali atrás tem limpa vidros. Nesse canto aqui ficam todos os desengordurantes e limpa fornos, todos sem usar. Daqui pra cá são todas as coisas que estão em uso. Tem aqui Bom Ar, aí aqui tem o shampoo do nosso toguinho. Ali atrás tem limpa pisos, né? Esses são os que eu estou usando. Tem multiuso também. Nessa parte aqui atrás é sabonete líquido e esse limpa alumínio. Aqui atrás são esses aqui são todas as coisas que eu uso para lavar banheiro, desinfetante, limpa box. Tem esse Cif, né, que é multi superfícies também. Ali atrás também a mesma coisa. Lá atrás tem esse eliminador de odores. Esse azulzinho limpa pisos. Especial para porcelanato. Aqui ficam todas as esponjas, palha de aço. Essa caixinha aqui ficam todas as velas, velas aromáticas, vela normal. Aqui ficam todos os produtos de banheiro. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tem vídeo mostrando esses recebidos aqui. Já usei alguns, né? Mas ainda tem bastante. Já usei alguns, mas ainda tem bastante aqui dentro. Então, tudo que é de banheiro fica aqui dentro. Tem vídeo, já mostrei no canal o dia que eu recebi essa caixa. Vou deixar linkadinho aqui em cima pra quem não assistiu assistir. Nesse canto aqui fica essa minha máquina de waffle. É um grill também, mas ele faz waffle. Aqui atrás tem um prato de bolo. E aqui ficam essas coisas que eu não uso com tanta frequência assim. É claro que se eu for usar essa máquina aqui, eu vou lavar ela antes de usar, né? Porque ela desmonta por completo. É só desencaixar aqui que ela solta e eu lavo ela, consigo lavar ela tranquilo. E é assim que ficou a organização aqui do armário, dos produtos de limpeza. Aqui no fogo já temos a mandioquinha cozinhando. Hoje nosso almoço vai ser churrasco, mas a gente vai fazer na air fry e vinagrete. Esse é o nosso almoço de hoje. Vou deixar aqui cozinhando e vou lá pro jardim dar uma organizada nas plantas. Gente, aqui no jardim eu vou colocar mais terra nessa planta aqui.
Vou fazer a limpeza aqui das floreiras. Tem vídeo já ensinando como que eu faço essa limpeza de manutenção das floreiras. Vou deixar linkado aqui em cima também, tá? Pra quem não assistiu, conferir. Vou varrer aqui essa frente, deixar mais organizadinho e é isso, tá bom? E esse foi o nosso vídeo, um pouquinho da nossa rotina no domingo de manhã. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de se inscrever aqui embaixo. Ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, tá bom? Compartilhe esse vídeo com seus amigos e ajude a nossa família a crescer. Me segue no Instagram, porque lá eu posto tudo em tempo real. Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! E olha só, gente, agora é hora do almoço. Mandioquinha pronta, fiz um vinagrete, esquentamos o arroz. E o George fez a carne aqui na air fry. Aqui tem um suquinho. E é isso, bom apetite!